galera do YouTube! Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o desafio dos balões surpresas. E aqui tem 12 bexigas numeradas. E dentro dessas bexigas tem água, tem farinha, tem colorau. Cuscuz. E cada uma fez 3 perguntas. Cada pessoa aqui fez 3 perguntas. A gente tá em dupla. E aqui nesse potinho temos os números que estão numerados de acordo com as bexigas, que vai de 1 ao 12. Então, cada um fez 3 perguntas e a gente já fez um vídeo das respostas. A gente vai estar colocando aí para vocês verem a resposta, para ninguém mentir. É. A gente se errar, cada um tá em dupla. Maiara, Vitória, eu e João Pedro. E se um de nós errar, a gente vai sortear um número. O número que pegar tem que ficar debaixo da bexiga e a pessoa estoura. Vamos lá? Então, gente, vamos começar. Vamos lá para a primeira pergunta. Qual é a minha cor preferida? Errou. Minha cor preferida é azul. Eita, já tá com palitinho? Tô, não, é você. Ah, tá. Não, João Pedro, tu tá com Pedro, viu? Pode. Era preto, que ele fica mudando direto. Não é preto, não, olha lá no vídeo. Ô, meu Deus, tá no TMD 6. É o quê? Eita, cuscuz. Não, vai não. Ixi. Que é isso? Eu não sei, vacuí. Farinha. Você já foi, então, rua. Vamos lá. Vai. Ui. Vai logo, Deus está com você. Um, dois, três e... Pera, filho, pra segurar não, hein? Oxe, não pula não. Deus é comigo. Vai logo. Ela todinha, cadê? Mostra. Vamos, cuscuz! Tô do meu lado. Vai, próximo. Ih, galera, 2 graninhas que focou 2, foi? Não, olha. Só uma. Não, foi uma só. Só uma. Gente. Por conta da farinha do cuscuz. Vai. Vamos lá, pra segunda pergunta. Qual é a minha disciplina preferida? Matemática. Errou. Olha, ele tá mentindo, então. João Pedro muda toda hora. Mas ele muda toda hora, não é matemática, não. Confira aí no muda. As disciplinas que eu mais gosto da escola por matéria é biologia. Direto, só falta ser física ou química agora. Vamos lá, o número 1, pega o número 1. Ele muda direto. Seja 4, colorau, duvida. 8. 8 é o quê? Açúcar. Açúcar é sal, não sei. Não, sal não, tem a sal não. Não é sal não, tá doida, é? Vamos lá, minha gente. Mostra ali, vai. Oito. Aqui, ó, número 8. Vou virar aqui na bolinha. O estourinho. Na bolinha. Na bolinha, o estourinho lá. Vamos lá? Fecha os olhos logo. Vamos lá, minha filha. João Pedro é ruim de vida. João Pedro é ruim de vida. Cadê? Cadê? Mostra. Era sal. Não tinha sal, não. Era açúcar. Maisena. Meus cabelinhos. Maisena. É açúcar refinado. É maisena. Açúcar refinado é maisena. É próxima. Última pergunta. Última pergunta. Deixa eu ver minha última pergunta. É minha última pergunta. Ah, em que ano eu nasci? 1999. Acertou! Acertou uma, pelo menos. Confira aí, gente. Você vai... Foi em 1999. Primeiro era pra responder. Pronto, agora é a vez de João Pedro. Agora é a minha vez. Vamos lá. Primeira pergunta. Qual o número do short que eu uso? 34. Errou. Confira aí no vídeo. Eu visto 36. Pega o papelzinho. Não tire água aí, por favor. 5. É o quê? Não sei. Colorau. Colorau? Colorau, então! Colorau era no outro, era pra ser colorau, meu Deus. Pronto, 5. Você ainda vai tirar colorau, viu, João Pedro? Descarta. Bora lá. Botou os colorantes do papai. Eita! Botou os colorantes do papai.
Thiago, mostra o Thiago. Carnaval do ano que vem. Próxima pergunta é... isso aqui. Eu gosto mais de comidas doces ou salgadas? Doce. Errou. Eu prefiro coisas salgadas. Tira 4, 4. Vai tirar 4 é você. Eu não, deu um livre, não posso ter 4. 4. 4. 9. É 9, ó, é 9. Tirou 4, 4. É 4, é 4. É 4. Não, eu quero que saia 4. É 4. É 4, é 4. Vai, Jofeita, meu Deus. O feitiço virou contra o feitiço. É melhor conferir primeiro. Não, é 4, é 4. Gente, lembrando que foi ele que inventou de colocar coloral. E ele, o feitiço virou contra o feiticeiro. Coitado do cabelo do bichinho. A terceira e última pergunta é: se eu fosse fazer uma tatuagem, aonde eu faria? Você faria num braço nessa parte aqui, ó. Errou! Eita, o João Pedro errou todinho! Uma tatuagem, eu faria uma tatuagem no ombro. Tira 3 ou 2, 3 ou 2, pra acabar com os coloral e as açúcar. 7. 7. Água! Eita, vai ficar uma buzeira triste. Maiara, você tem que tirar o 2, o 3 e o que pode ser água. Pra mim só tem que tirar o 2. Vamos lá, João Pedro. Coitado, meu Deus. Olha a água pingando. Chama minha mãe aí. Agora é Maiara. As outras duplas. Agora é Maiara. Que agora chegou vocês. Bom, gente, agora vai ser você nessa dupla e eu vou começar respondendo e ela fazendo as perguntas. Acompanhe. Maiara, qual o youtuber que eu mais gosto de assistir? Felipe Neto. O youtuber que eu gosto de assistir muito é o Felipe Neto. Minha preferida. Eita, não sei. Preto, errou. Minha cor predileta é preto. Eu errei. 3. 1. Água, mano. 1 é o quê? Água. Gente, já sobrou aqui, coisa ó. Ruim pra mim. Os irmãos têm que se unir apenas coisas ruins. Meu Deus! Sebastião Rui. Errou. Corey. Um ídolo pra mim que ele não é brasileiro, é americano, é o Corey. Não sei quem é. Eu errei, mas deixa eu escolher. Eu ia dizer, mas você ia acertar mais. 2! Oi. 2 é o quê? Cuscuz, colorado. 2 é o cuscuz. Porque tu sobrou 3. Meu Deus do céu. Vamos lá pro 3. Não, é o 2, no caso. Então vamos lá. Pera aí, calma. Reação. Pera aí, falou emoção. Tan, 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 tan. Obrigada, Deus, merecada. Pode, João Pedro. Olhe bem pra você, meu filho. 1, 2, 3 e... Vamos. Gente. Bom, agora eu vou fazer as perguntas pra ela. Espero que ela erre todas. Qual a minha cor preferida?
Errado. Eta é roxo. Roxo. Não, Samuel acertou. Era pra não ter dito que Samuel disse. Não, não pode tocar já isso, não. Eita, pega o papelzinho. Pega o papelzinho. 12. É água. Descarte 12. Aleluia, Senhor. Os cremes do cabelo vai cair tudo, gente. Os cremes do cabelo vai cair tudo, gente. O nome da outra Oh, mas já ficou. Oh, não. Será água, né? Agora, qual a minha comida preferida? Lasanha. Acertou. Minha comida preferida é lasanha. Agora, qual a última pergunta? O que eu mais gosto de fazer? Assistir vídeo. O que eu quero fazer é ler. Ler! Agora pega o papelzinho. Vamos lá, papelzinho. Estou me tremendo. Tirou que número? Vou mostrar aqui. 11. Mostra aqui. Só tirou água essa danada. 11. A danada só olhada. 11. Vamos lá, gente. Mais uma olhadinha nela. Vamos lá. Olha, atenção. Olha como ela tá molhada. Melhor do que tirar cuscuz. Olha, ah, nunca vou ganhar, passando. Essa já era. Essa também. Deixa o seu comentário. E até a próxima. E até a próxima. Tchau, galera.